O mês de março começa com alerta da Defesa Civil do Estado para temporais, raios e rajadas intensas de vento até amanhã. O acumulado de chuva pode chegar a 80 milímetros até a tarde de hoje, sexta-feira. Apesar disso, a previsão para este primeiro dia do mês é de sol com muitas nuvens durante o dia. Períodos de nublado com chuva a qualquer hora também estão previstos. As temperaturas ficam entre 23 e 28 graus. O coeficiente de marés é médio. O dia começa com pré-amar às 3h20 da madrugada e a baixa-mar é registrada às 10h25 da manhã. Às 4h39 da tarde tem uma nova pré-amar e o dia encerra com baixa-mar às 10h43 da noite. Em Caraguatatuba não há praias impróprias para banho.